Olha só, aqui está o cilindro de nitrogênio, ok? Esse registro que está fixo no cilindro abre o que está aqui dentro, ok? Aqui embaixo tem uma cruzeta que a minha quebrou, regula o que você precisa, tá? O nitrogênio que você precisa conforme o teste em questão. Nesse caso aqui eu estou aplicando 520 PSI, tá? Então antes de abrir o preto aqui, ó, que vai para dentro da máquina, eu regulo aqui antes o que eu preciso, ok? Aí isso daqui, ó, essa mangueira, acompanha ela, ó. Ela não pode ir direto para a máquina, ela tem que vir para um